Olá crianças, vamos para mais uma aula e a aula de hoje, né? A nossa segunda aula do dia é a aula de número 82 e é uma aula que vai envolver matemática, ciências da natureza e o tema da nossa aula de hoje é água e higiene corporal. Mas como assim, Proiane? Como é que a gente vai falar de água num assunto envolvendo matemática? Sim, e ainda envolvendo higiene corporal, sim. Vocês vão ver como, mais uma vez, né, como a matemática está presente em nosso dia a dia e como os conhecimentos matemáticos podem ajudar a gente, sabia? Pode ajudar a gente a preservar a natureza, né? A economizar lá no nosso bolso. A gente vai ver daqui a pouco como é que vocês podem economizar aí no bolso da mamãe e do papai de vocês. E vocês aprendendo aqui com a aula de hoje, vocês vão estar ajudando muito os papais e as mamães de vocês. Tenho certeza que eles vão amar também essa aula, hein? Então vamos lá. Vamos lá, e aí a PRO já vai pedir também que você já pegue seu lápis e seu papel, porque a gente vai fazer uma atividade e a PRO vai pedir para vocês explorarem aí algumas coisinhas junto com a PRO, combinado? Então vamos lá? Vamos lá, para começar, a gente vai lembrar, né, como a gente está falando de água e de higiene, a gente vai lembrar da importância né, de cuidar do nosso, nosso corpo, do bem-estar do nosso corpo. E para isso nós usamos a água, né? Nós usamos a água para tomar banho, para escovar os dentes, para beber, né? Para nos higienizar, né? Nos prevenir, manter nossa saúde aí bem cuidada em dias, né? Então nós a água está presente em diversas atividades que nós desenvolvemos ao longo do dia, né? Entre elas os cuidados com o nosso corpo, os cuidados com a nossa casa, os cuidados com os nossos pets também. Então, ó, como eu coloco aqui, que nós precisamos escovar os dentes né, para evitar é, manter a saúde bucal né, da, é, a saúde da nossa boca, né. Nós também lavamos as mãos, né, usamos as, a água para lavar as mãos né, e manter nossas mãos higienizadas, bem limpinhas e a água ela está presente nessa ação também. Lembrando ó, aqui o rapaz está enxaguando, a pessoa está enxaguando a mão, então a gente tem que lembrar, nesse momento é que vai entrar a matemática, né? A importância né, da gente ter esse hábito saudável. Imagine aí se a gente não tivesse água para lavar nossas mãos. Se nós não, tiver, não tivéssemos a água, né, para cuidar do nosso corpo, fazer os afazeres domésticos. Infelizmente, em alguns locais, né, de nossa cidade, às vezes acontece de ter falta de água. Isso é bem complicado, né? E a gente precisa ter essa consciência de preservar, de economizar a água, né? porque tem pessoas que estão em localidades de difícil acesso, que a água demora para chegar, né? e a gente que tem acesso, a gente não vai usar de qualquer forma, gastar à vontade, não. Primeiro, porque lá o bolso da gente vai reclamar, né? Quanto mais água você gasta, mais água, mais dinheiro você tem que pagar por ela, né? Então, a gente tem que ter essa consciência de economizar a água que nós utilizamos, tá certo? E aí, lembrando que a água está presente, né? faz parte da nossa vida, não apenas para a higiene, né? mas a gente precisa também ter outros cuidados com a, o nosso corpo, né? E utilizando a água para isso, a gente utiliza a água para hidratar o nosso corpo, né? E aí a lembra para vocês, aquela água, aquela aula que nós fizemos sobre a importância de beber água, né, a água é, um, é um, um bem precioso que nós temos, é né? o que nos mantém vivos, e a gente precisa tanto é, ingerir a água, né, quanto proteger, é, economizar ela, fazer as, ações, as atividades domésticas para que ela não venha a acabar, né, e aí a PRO faz esse lembrete para vocês de que nós não somos cactos, a gente gosta de beber água, né, a gente precisa da água para, o nosso, para a nossa sobrevivência, né. E aí também, ó, a importância de tomar banho com frequência, né? E aí a Pro trouxe esse gif aqui, mostrando, né, o bonequinho tomando banho. E aí a Pro faz uma alerta bem importante para vocês, né? Aqui o bonequinho está se ensaboando embaixo do chuveiro. E a gente vai ver, né, que é, a gente não pode se ensaboar com o chuveiro ligado, né? Enquanto a gente está lá passando o sabonete, no, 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 em nosso corpo a água está caindo e vai vai saindo junto com, com o sabão, né? Então... O correto é a gente se molhar, né? Fecha a torneira, passa o sabão pelo corpo e depois liga novamente o chuveiro e se enxágua, né? Então, sempre que você for lavar a mão, lavar o corpo, lavar o cabelo, molha, fecha a torneira, fecha o registro, né? Para a água não ficar lá correndo à vontade, a gente vai ver. Que esse ato de deixar a torneira ligada enquanto você está lavando o corpo, lavando a louça, isso aí vai gastar muito mais água, né? E é importante a gente economizar essa água. Como a Pró falou, economizar tanto pensando na natureza, né? Pensando é, que a água pode, a água potável, né? a água limpa que serve para, para a gente beber, ela pode chegar num momento que vai, pode acabar, né? E, o, o custo né, da água. Existe um custo para a gente ter acesso a essa água. Então a gente paga para uma empresa que pega, retira essa água da natureza, coloca no cano, e esse cano chega até a nossa casa, né, pela torneira, pelo chuveiro. Então, existe um custo para essa empresa, e a gente paga para ela. Então, quanto mais a gente consome essa água lá em nossa casa, mais a gente paga para essa empresa, tá certo? Então a gente tem que ter. Essa consciência de economizar a água, tá certo? E aí a PRO tem essa pergunta para vocês, né? Na sua casa, como é que anda a conta de água aí? Né? E aí, se você puder, pede a mamãe ou ao papai para pegar uma conta de água aí da casa de vocês, né? E aí a gente vai fazer esse exercício agora. Né? Enquanto a PRO estiver explicando, você vai observar a conta de água, né? Da sua casa, tá certo? Então vai lá, para tá esperando você pegar a conta. E a gente vai fazer essa análise. Então a mamãe vai ficar super feliz, o papai também, porque você vai estar tá mostrando para eles que você está preocupado em economizar água. Tenho certeza aí que as crianças do primeiro ano deixam as torneiras fechadas, né? Quando vão dar banho nos cachorrinhos, não deixam a água aí à vontade, a mangueira aberta, né? Quando vão escovar o dente, também não deixam a torneira aberta. Tenho certeza que vocês são muito econômicos aí na água. Mas não é, pode ser econômico de não tomar banho, não. Tem que tomar banho de forma consciente, tá certo? Pegaram a conta aí da casa de vocês. E aí, como é que está a conta? O valor da conta tá alto, Tá baixo, está mais ou menos. Como é que tá? Você consegue ver aí onde é que está o valor? Tenta olhar como é a conta da sua casa. Observa aí, olha a frente e o verso da conta percebam, né, que tem o um nome, né, geralmente vem o nome do dono da casa, né, E aí vem dizendo o número, o endereço, a rua, o nome da rua, o número da rua, o nome do bairro, né? O nome da, da cidade, o CEP onde essa casa está, vem todas as informações daquela casa, né? Então a gente percebe os números aí dessa conta. Além disso, na outra parte já vem detalhando é, o, cada coisa, né? Co, o quanto que essa casa consome de água durante um, um período de tempo. Né? E aí a prova vai mostrar para vocês já já né, se o, a, a conta da sua casa está semelhante à conta que a prova vai mostrar aqui. Tá certo? E aí, observando a conta da sua casa e conversando aí com seus familiares, você acha que vocês, e seus familiares estão economizando água? Ou vocês usam a água sem pensar muito, gastando muito? Como é que, você, como é que vocês estão fazendo aí? Estão, estão economizando ou não? Né? Então é importante, se vocês não estiverem economizando, é importante adotar hábitos né, de economia, que isso vai ajudar o bolso de vocês e também vai ajudar né, a natureza, tá certo? Então, essa aqui ó, é um modelo de uma conta né, de água aqui do nosso estado. Por quê? Cada estado vai ter um, uma empresa diferente. Então, aqui na Bahia é a Embasa. Em outros, em outros estados vão ter outros outras empresas que fazem esse trabalho de pegar água e levar água até a nossa casa, tá certo? Então essa é a conta da é o modelo da conta da Embasa. Então, não sei se vocês já viram, é, é, geralmente né, vai um leitor né nas nossas casas. Para verificar, ele vai naquele registro que fica lá no muro, e aí ele passa lendo como é, quanto de, de energia, de energia olha só, quanto de água aquela casa está consumindo. né E aí ele manda, né, ele envia todos os dados para o computador da empresa, e aí o computador da empresa vai calcular né, o quanto de água aquela família consumiu, tá certo? E aí, ó, a pro trouxe aqui mais de pertinho né, os detalhes dessa conta. Então, aqui vem ó, o, o número, né, a matrícula da casa. Cada casa tem uma matrícula diferente. Né? Então, cada pessoa, né, a, a matrícula, por exemplo, da casa da Proiane vai ter um número. Né? A matrícula de outra casa vai ter outro número, tá certo? Então, aqui vem o mês, ó deixa eu sinalizar para vocês, o mês e o ano referente àquela cobrança o vencimento daquela cobrança e o valor, né, que aquela família vai pagar pela água que ela consumiu, né? Então, a gente consome agora no mês de setembro e no mês de outubro a gente vai pagar, tá certo? E aqui, olha só, aqui vem a informação de como é cobrada a água em nossa casa, né? Então aqui tem a quantidade ó, de, de... O tempo, né? Até seis minutos, de 7 a 10 minutos, de 11 a 15, de 18 a 20 minutos, e aqui embaixo é o total. E aí, cada tempo desse aqui é medido por, por metros cúbicos, né? De água. Então, de até seis minutos, mede seis metros cúbicos, né? E aí vai ter um valor. Deixa eu botar a canetinha aqui, para ficar bem evidente para vocês. Então, aqui, ó, até seis minutos vai ter. 6 metros cúbicos, cúbicos, que equivale ó, a R$ 27,50. Então, essa família ó, vai pagar esse valor, né? Aqui ele consumiu de 7 a 10 e deu esse valor. Então, no final, o computador ele calcula o quanto que essa família consumiu. E esse aqui vai ser o total ó, da conta que essa, essa família vai pagar no mês de fevereiro do ano de 2018. É uma conta que a Pro encontrou no site da Embasa, certo? Então, aqui está mostrando o valor. Nesse caso aqui, ó, a família está só pagando ó, por 17 metros cúbicos de água, que é o total de R$ 86,70. Se por acaso a família passou né, do dia de pagar, né, não pagou no dia previsto, né, o vencimento foi dia 16 do 2. Então, se a família pagou no dia 17, né, ele vai pagar juros. Primeiro paga uma multa, que tem um valor, e também paga os juros, né? E aí esse valor aqui, ó, aumenta. Então por isso que é o ideal é que tente pagar, né, as contas ou antes do vencimento ou até o dia do vencimento. Porque se passar, né, a família paga multa, tá bom? E aí é um valor um pouquinho a mais que a prova mostrar em uma próxima conta. Nessa parte aqui da conta, ó, vem mostrando o detalhamento do consumo. Tá certo Então aqui nesse, nessa parte vem os meses do ano, do ano né, em que está sendo contabilizado e aqui tem a quantidade ó, de metros cúbicos que foram consumidos. Né? A prova vai é mostrar para vocês já já e aqui esse, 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 esse registro né, serve para a família ver se consumiu mais, se consumiu menos, qual foi o mês que consumiu mais água, qual foi o mês que consumiu menos água. Né? Então é importante vocês observarem isso, né, na conta de vocês. Então, observem aí na conta que está em sua mão. Qual é o mês, né, da sua família aí? Qual foi a barrinha que está menor, né? A barrinha que está menor é a barrinha que consumiu menos água. O pro consumiu menos água. Vocês entendem quando a Pro fala consumir menos água? Quer dizer que vocês gastaram menos água. Então, aqui, ó, essa barrinha aqui foi o mês que eles gastaram menos água. A barrinha que está maior, ó, foi o mês que gastaram mais água, tá certo? Então isso serve também para vocês observarem o que foi que aconteceu, né? Às vezes tem um mês de férias, que as crianças estão mais mais em casa, né? E aí brincam mais com água, então nesse mês geralmente gasta-se mais água. Nos meses que as crianças estão na escola, né? Aí esse consumo vai ser um pouco menor, porque as crianças vão estar fora de casa, né? E, geralmente quando a família toda está fora de casa, o consumo vai ser menor, realmente, tá certo? Então, esses são os dados né, principais que a Pro trouxe para mostrar para vocês. Agora a Pro vai mostrar para vocês. A Pro vai mostrar para vocês uma, uma, um outro detalhamento da, da conta e nós vamos fazer alguns cálculos. Então, você está com o seu lápis, o seu, sua borracha, seu caderno aí preparado? Prepara aí, porque nós vamos fazer umas continhas, tá certo? Pronto, então vocês estão aqui observando ó, esse slide, né? E observem também a conta que está na mão de vocês, tá certo? Então aqui, ó nessa, nessa parte da conta, vocês vão perceber essa informação. E essa informação, ela vem em formato de gráfico, né? Então é um gráfico de barras. Que a gente vai, o gráfico de barras, ele ajuda a gente a fazer a observação por um período, né? Ver a diferença de consumo de um período para o outro. Então, nessa parte aqui do gráfico, a gente vai ver a informação dos meses. Então, a gente tem aqui, ó, o mês 12. Quem lembra qual é o mês 12? É o mês de dezembro, né? Então, é o último mês de 2017. Está aqui o consumo, ó. Aí vem o mês 1, que é o mês de janeiro de 2018. O mês 2, o mês 3. O mês 4 e o mês 5, que é o mês atual, o mês daquela conta, tá bom? Então, aqui, ó. No mês 12, por exemplo, a gente vê que o consumo foi ó, de 15. Né? Consumiu ou, ou gastou 15 metros cúbicos de água. No mês de janeiro, gastou ó, 16 metros cúbicos. No mês de fevereiro, também gastou 16. No mês de março, ó, gastou um pouco mais. Estava né? em 15, depois 15, 15 16 e. 18 metros cúbicos. No mês de abril, ó, já gastou quanto? 14. Se tinha gasto 18, agora gastou 14. Gastou menos ou gastou mais? Gastou menos, né? Então, se ele tinha gastado 18, né, em fevereiro, quanto foi que ele gastou aqui, ó, a menos em abril? Pensa aí um pouquinho. Vamos ver, ó. A prova vai é colocar aqui. Ele gastou 18, não foi em fevereiro, janeiro, fevereiro, março, perdão, janeiro, fevereiro, março. E agora a gente quer saber quanto ele gastou em abril. Então ele saiu de 18 e foi para 14. Então, ó, 18, a gente vai descendo, 17, Deixa para botar um para cima aqui, 16. 15, deixa eu só abrir aqui o espaço, 15 e 14. Olha só, 1, 2, 3, 4. Então, ele consumiu menos 4 metros cúbicos de água. Essa é uma estratégia ó, que vocês podem utilizar para fazer a continha, tá certo? Para ver quanto consumiu a menos. Então, aqui ó. A Pró tinha esquecido da canetinha mágica aqui para mostrar para vocês. Então, aqui ele consumiu 15. Nesses dois meses consumiu 16. Nesse consumiu 18. Nesse, 14. E no mês de maio, ó, consumiu quanto? Você consegue ver o número que está aqui? Consumiu 25. Será que aumentou ou diminuiu o consumo no mês de maio? O consumo do mês de maio, ó. Aumentou demais, né? Saiu do número 14 e foi para o número 25. Então a barra, ó o quanto que a barra cresceu, né? Então aqui estava 14 menorzinho e ó no mês de maio ficou bem grandão, né? Então aconteceu alguma coisa aqui nessa família nesse mês de maio que fez o consumo de água aumentar, né? Então aí uma dica que a é para dá para vocês é a seguinte. Se vocês perceberem, né, que a conta aumentou muito de um mês para o outro, e vocês não mudaram os hábitos, continuou, né, fazendo as mesmas coisas, observem porque às vezes acontece, ó, um cano pode ter quebrado, né? Pode estar com algum defeito aí no no registro. Então vocês precisam ligar para a Embase e conversar com ela para buscar entender o que aconteceu, tá certo? Então é importante estar sempre observando ó, esse gráfico aqui, porque é ele que vai orientar. Vocês, a família de vocês, com relação ao consumo de água naquele período. Isso serve também não só para conta de água, tá? Serve também para conta de energia elétrica. Então, é, é uma, uma ótima forma de vocês acompanharem o consumo, tá bom? Aí, aqui, ó, tem uma outra informação que lá na outra imagem que a Pró para vocês não tinha, que é a quantidade, ó, de esgoto, né? Então o esgoto ele é cobrado 80% do valor da água, né? Então é, é, aqui nessa família ele consumiu, gastou de água, né? R$157,56, ó, foi o que ela gastou de água, né? Só que o esgoto, ó, é esse valor aqui, 126 reais. é caro, né? É bem alto o valor, mas esse valor ele, ele é ele existe, né, para cobrir os gastos do, do, de uma empresa também que é a mesma que, que nos fornece água. Ela, a água que a gente é, utiliza, né, que a gente joga fora pelo esgoto, pelo ralo, né, a empresa ela capta essa água e ela, ele vai tratar essa água suja lá no centro de tratamento da água, né? Então esse esse valor ele é pago para isso, para a gente poder contribuir, né. Cada família contribui com esse valor para que a gente tenha em casa uma água tratada, tá certo? E aí essa família não conseguiu pagar no dia a conta, né? A gente observa aqui que ela está pagando a multa, né, que é de R$ 2,83, ó, e tá pagando juros, né? Os juros de R 48 centavos. O total que essa família vai pagar de água é esse valor aqui, ó, R$ 286,91, tá bom? E aí, se a gente tem que tomar, lembrar isso, né? Que se não pagar essa conta no prazo certo, a, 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 a corre né, de cortar a, ener, a água ou a energia de nossa casa. Então tem que ter sempre esse cuidado, tá bom? Aí agora a Pro quer explorar com vocês um pouco mais esse gráfico aqui, joia? Então vamos lá? A Pro quer saber de vocês, ó. Qual foi o mês que essa família consumiu mais água? Qual foi o mês? Vamos ver? A prova vai é colocar aqui o nomezinho dos meses para ajudar vocês. Então aqui, ó, vou começar aqui por baixo. Começar aqui embaixo, ó. Dezembro. Deixa para mudar a cor da da canetinha. Pronto, ó, dezembro. Qual foi o próximo mês? Quem lembra? Ó, depois de dezembro, qual é o primeiro mês do ano, ó? Janeiro. Deixa para diminuir aqui, que é esse aqui. Outro, ó, janeiro, fevereiro. E aí vai ajudar vocês na hora que a gente for responder, hein? Fevereiro. E aí toda vez que vocês forem é, observar, vocês têm que fazer essa, esse registro até vocês lembrarem de qual, tá bom? Ó, março, abril e maio. Pronto, já sabemos qual foi o mês que a família consumiu mais água nesse período aí. Qual foi o mês? Foi o mês de ó, qual o, o mês que tá com a barra maior? O mês que tá com a barra maior é esse aqui, ó. É o mês de maio. E a gente vem aqui e, ó, maio, certo? O mês de maio. Qual foi o mês que a família consumiu menos água? Qual é o mês que está com a barrinha menor? Vamos ver? Esse foi o maior, ó. E qual é o que está com a barrinha menor? É o mês de abril. Mas eu quero saber de vocês. Eu quero saber de vocês quanto foi que eles consumiram em cada mês, né? Então, aqui, ó, a gente disse que foi o mês de maio. Quanto foi que eles consumiram em, em maio? Vamos ver? Mês de maio. Quanto foi que eles consumiram em maio? Vamos observar? Ó, a gente vem na, na retinha maior, na barra maior. Eles consumiram quanto em maio? 25 metros cúbicos. Aí a gente vem aqui ó, e coloca o número 25, para a gente saber quanto foi que eles consumiram nesse mês. No mês de abril, vamos ver quanto foi que eles consumiram, ó. Em abril, consumiram quanto? Que número é esse? Número 14. Deixa pro Pronto. Ó. 14. O mês de abril. Então, a resposta fica completa. Então, aqui, ó, gente. Deixa só eu acrescentar aqui um S, ó. Ficou faltando. Pronto. Então... Aqui a gente observa ó, o mês que consumiu mais foi o mês de maio, consumiu 25 e o mês que consumiu menos foi o mês de abril e consumiu 14, certo? Agora eu tenho outra pergunta para vocês: qual é a diferença entre o mês que consumiu mais e o mês que consumiu menos? Né? Então, qual é a diferença entre o mês de maio? E o mês de abril, né? Então, quando a PRO usa essa palavra aqui, ó, diferença, né? É a mesma coisa que a PRO quer perguntar o seguinte, ó. Quanto é que tem a mais ou a menos, né? A menos de 25 para 14, né? Qual a diferença do número 14 para o número 25? E aí a gente faz uma conta de subtração, né? Então a gente vai tirar do 25, a gente vai tirar 14. Né? E o que sobrar desse, desse valor vai ser a, a diferença entre eles, tá bom? Então vamos ver aqui, a prova vai é excluir esse aqui para não atrapalhar vocês. Eu tô, deixa eu excluir aqui. Pronto. Então, como é que a gente vai pensar? Para você fazer a diferença, você pode usar diversas estratégias. Quando vocês tiverem mais maiores, vocês vão usar a estratégia de cálculo de conta armada. Vocês podem usar a calculadora para conferir o resultado, né? Mas a prova é, é, é ajudar vocês aqui com uma estratégia que é bem legal, tá bom? Que é a, a estratégia da reta numérica, né? Então, imaginem que numa reta numérica, né? A gente vai ter os números de zero até o número. 10. Ó, até o número 10. Então aqui, ó, vai ter o número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então eu tenho 10 números aqui nessa reta, né? Então eu já sei que daqui para cá vai ter o número 10. A gente quer saber a diferença de 14 para 25. Né? Quanto foi que ele gastou a mais? Você estava gastando 14, ele passou a gastar 25. Quanto ele gastou a, me, a mais? Ou a gente vai saber quanto é que está de, de diferença entre 14 e 25? Vamos ver. Então, o que, é que vocês podem fazer? Vocês podem fazer uma nova reta, né? E aí a gente vai lembrar, ó, depois do número 14 ele está depois do número 10, né? Então a gente faz de novo a reta, ó, e lembra que aqui está o número 10. Pronto, registrei o número 10. Agora eu vou registrar o número 14. Ó, 10. Depois do 10 vem o 11, 12, 13, 14. Ó, aí eu registro o número 14 aqui. E aí eu sigo contando até chegar em que número? Até chegar no número 25. Vamos lá ver quanto é? Então, ó, tá no 14. Depois do 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. ó Chegamos no número 25. E aí, o que a gente faz agora, Proiane? Qual é para saber qual é a resposta? Porque a gente só fez contar os números. Agora, a gente vai é, ver quantos números apareceram nesse intervalo aqui, ó. Vamos contar, ó? 1, um, 2, ó, já para contar aqui de novo, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, né, então, ele consumiu 11 metros cúbicos a mais, né, no, no mês de maio, né, então... Ele tinha consumido 14 aqui e ele consumiu 11 a mais. Olha só, tem 11 números aqui, ó, mais 11. Essa é uma, uma estratégia que vocês podem utilizar para descobrir a diferença entre um número e outro, tá joia? Então, observem aí na conta de, da casa de vocês. Observe aí na conta de, da casa de vocês quanto foi, qual foi o mês que consumiu mais. Qual foi o mês que consumiu menos, certo? Para vocês conseguirem fazer o a conta, tá certo? Então, é uma. A, a, ajudem né, os pais de vocês, a família de vocês a contabilizarem né, qual foi o mês que consumiu mais, qual foi o mês que consumiu menos, viu? E vejam também o valor, tá certo? Então, a prova é fazer um joguinho com vocês, só para a gente retomar né, e encerrar nossa aula, lembrando de o que a gente deve fazer para economizar né, na, na nossa conta de água? Vamos lá? Então vamos agora para o jogo, né? E a gente vai fazer esse jogo observando, né? A, prova, a gente vai dividir essas ações aqui em duas tabelas. Em Uma tabela que vai demonstrar ações que nós estamos economizando água, e em outra tabela, ações que nós estamos desperdiçando água, tá certo? Então fica bem atento aí para você se você estiver fazendo alguma dessas ações em sua casa para você evitá-las, tá bom? E passar a economizar água aí. Então aqui ó, se ensaboar com o chuveiro desligado, isso a gente economiza ou desperdiça água? Nós estamos economizando água, né? Quando nós tomamos banhos demorados, nós economizamos ou desperdiçamos? Nós ou desperdiçamos, né? E se for um chuveiro elétrico, além de gastar água demais, a gente também vai estar gastando energia, tá certo? Outra coisa, ó, deixar a torneira ligada o tempo todo lá sem se preocupar, nem né? quando está conversando, quando está tomando banho. Né? Isso a gente economiza ou desperdiça? Desperdiça. Ó, vai é colocar aqui. Escovar os dentes com a torneira ligada, né? Tá lá, ó, escovando, cantando. A gente está economizando ou desperdiçando? Desperdiçando água, ó. Agora, deixar mangueiras abertas. Tá lá lavando o carro, a bicicleta, o cachorro, o banheiro. Tá ali conversando, vendo o tempo passar. A gente tá economizando? Não, ó. E quando a gente fecha as torneiras, né? Deixar lá tudo fechadinho, para economizar. E quando a gente lava a louça, né, com a, chuva, a, a, a torneira fechada, passa o sabão na louça, e depois a gente vai enxaguando né, em blocos, em, em, com várias quantidades, né? Não, não enxaguar um de cada vez, porque isso também gasta mais água, a gente está economizando água, tá bom? Da mesma forma como a gente se ensaboar, né, todinho e depois enxaguar, com a louça é a mesma coisa, tá bom? E escovar os dentes com a torneira desligada também a gente está economizando, né? A gente não está desperdiçando essa água. Uma atitude também que a gente tem que ter é na hora de lavar a roupa, né? Então, juntar uma certa quantidade de roupa para lavar juntas, né? Não ficar lavando de pouquinho em pouquinho, porque isso também vai gastar água. Da mesma forma que se você for passar ferro, né? Passou um pouquinho hoje, passa um pouquinho amanhã, passa um pouquinho depois, isso também vai gastar muita a energia da sua casa. Então esses hábitos, né? De ensaboar com o chuveiro desligado, fechar todas as torneiras direitinho, lavar a louça com a torneira fechada, escovar os dentes com a torneira desligada, esses hábitos ajudam a gente a economizar a nossa água. E economizando a água, a gente vai estar economizando na conta de água que nós vimos na aula passada, na, na, no primeiro momento da aula, certo? E aqui, ó, se você tomar banho demorado com o chuveiro ligado, se você deixar a torneira ligada o tempo todo, escavar o dente com a torneira aberta e deixar a mangueira ligada lá sem estar usando, isso tudo vai estar gastando muita água e gastando dinheiro, certo, gente? Eu espero que vocês aí fiquem atentos, fiquem alertas à conta de água da casa de vocês. Ajudem o papai e a mamãe a administrarem essa conta, né? A lerem essa conta, as informações que estão nela, né? Isso tudo vai ajudar muito a família de vocês, tá certo? Então nós nos vemos na próxima aula. Vejo vocês lá. Um beijão e até mais. Tchau, tchau.